Fala galera, tudo beleza? Eu sou o Fabrício Piccolo e estou começando mais um vídeo pro meu, pro seu, pro nosso canal. Sejam todos bem-vindos. Galerinha, como é que vocês estão? Tudo belezinha? Galera, eu tô aqui hoje em um lugar que eu queria conhecer, que é o Santuário de Terra Roxa, Santuário de Baluaê, Centro Espírita aqui, que ocorre cirurgias espirituais, ocorre várias procedimentos aqui, e eu tô aqui hoje para conhecer esse lindo santuário e vamos filmar um pouquinho aqui para vocês, tá bom? E lembrando que se você não é inscrito, se inscreve no nosso canal, deixa o like, vai lá também no YouTube no Instagram do santuário, que eles também têm, eles postam bastante coisas lá, tá bom? Sobre espiritismo, sobre, né, sobre as coisas que são feitas aqui, tá? Hoje eu vi um relato de bastante pessoas aqui que já fizeram a cirurgia, já saíram, mas eu fiquei um pouco com medo, porque eu vi uma pessoa sendo meio com dor, mas estamos aqui para conhecer e eu vou mostrar aqui para vocês, tá bom? Aqui, ó, tô aqui de frente aqui com uma gruta aqui. Ó, pessoal, aqui o pessoal viu algumas moedas, negócio, ó. Deixa eu mostrar aqui para vocês. É bem limpo, bem organizado. Ali fica os... coisa. Bem limpo, bem organizado. Um lugar muito gostoso mesmo. Muito, muito interessante. Várias pessoas aqui, pessoas de cadeiras de rodas, e pessoas, às vezes, né, num estado não muito legal, que vieram fazer cirurgias pra cuidar da sua fé, né, galera? Aqui, ó. Tem umas esculturas muito, muito bonitas, muito lindas aqui. É um lugar muito bonito mesmo, muito bonito, muito limpo. Ali ficam as coisas. Vou dar um zoomzinho ali nos... Acho que é preto velho que fala, né? E é um lugar muito legal. Não sei se todos conseguem a graça que querem aqui, mas é um lugar bem, bem bonito, bem organizado, bem, bem legal mesmo, galera. Nossa, a entrada aqui, ó, do santuário. Bem top, bonita mesmo. E tem estacionamento dos carros, pessoal, aqui. Ali, vamos chegar ali perto ali que fica os carros, estacionamento. Pois não tem tanta gente assim. Mas o pessoal relata aqui, tem gente que veio aqui, galera, que andou 900 quilômetros pra estar aqui. Longe pra chuchu, né? E aqui, ó, fica umas coisinhas aqui. Olha o meu carro ali. Ó, é bem amplo mesmo o lugar. Bem, bem da hora mesmo, pessoal, bem legal. Aqui é um reservatório pra comer aqui, ó. Ali tem bagulho pra dormir, se você quiser dormir ali também, tudo. Como é que é aqui? E entra lá no Instagram deles, olha lá, eles postam bastante coisa também. E no YouTube também, canal deles lá, eles também estão postando bastante coisa legal. E aqui o espaço é bem grande, aqui o pessoal fica pra dormir, aqui, ó, pode dormir aqui pra você ficar pro outro dia. Ali tem lanchonete, refeição, café da manhã. Também a farmacinha deles. Então é um lugar bem, bem limpo, né? Só aqui bem organizado. Tem a rádio também ali, ó. Ali é a entrada. E aqui é a gruta do seu lado, que eu vou entrar aqui pra mostrar pra vocês. Só é um lugar bem, bem limpo mesmo. Eu gostei porque é um lugar bem limpo. Não sei se a gente tem todos. Coisa que às vezes, né, nem Deus consegue agradar a todos. Aqui é a gruta do seu Lázaro. Peço permissão pra entrar. Peço permissão. Nossa, que lugar lindo. Nossa, pessoal, é muito lindo mesmo. Peço permissão pra entrar, peço permissão pra filmar. Aqui.
Deu uma pausa no vídeo que tocou o alarme aqui, pessoal, mas ó, aqui é a gruta, então, do Lázaro. Que os pessoal coloca papelzinho, ó, tá vendo? Pra fazer pedido, pra enfermidades, pra orações, essas coisas. Não queria editar esse vídeo, queria fazer ele inteiro, mas vou ter que editar, né? Porque cortou aqui. Então, gruta de São Lázaro. Muito bonito, viu? Muito bonito mesmo. Peço permissão para sair. Peço permissão para sair. E é isso aí, galera. Aqui é o santuário. Bastante lindo, bastante. Bem legal mesmo. Quem tiver a oportunidade de conhecer, de vir. Independente de religião, independente de qualquer coisa, né, galera? É bom. Gostoso, lugar legal, lugar agradável. Olha a lanchonete. Eu não vou falar lanchonete por questão de coisa, né? Vou entrar um pouco lá dentro pra vocês verem. Não vou poder entrar na sala, né, galera? Na sala não pode entrar, né? Tá tendo as operações, né? Mas eu vou entrar ali numa coisa que ali pode. Vou mostrar pra vocês como é que é. Beleza? Mas aqui é o santuário em terra roxa de Baluanê. Nossa, a grama aqui parece que é até artificial. Tão bonito que é. Aqui também tem mais um laguinho, galera. Dá aqui pra não derrubar o celular. Lugar bem legal mesmo. Santuário de Baluanê. Que se você não é inscrito no nosso canal, se inscreve no nosso canal lá, deixa o like, compartilha. E vai lá no canal deles também. E se inscreve lá, beleza? E aqui é o santuário. Que é um lugar bem inteligente para filmar as pessoas, né? Tem gente que não gosta. Doutor Fritz ali, que é a entidade aqui, a guia da casa. E aqui. Acho que é. É um lugar muito lindo mesmo aqui dentro, então pessoalmente, muito bonito mesmo. Olha o Zé Fritz ali, o Dr. Fritz, quer dizer. Como eu disse, a gente não sabe se a gente recebe a benção, porque nem sempre a gente merece, né, gente? Nem sempre a gente merece as bênçãos. Mas é um lugar muito legal, muito bonito. Olha o Dr. Fritz, que é o guia espiritual, que é a entidade. Sim, galera. Muito mesmo. Tem visão no rumo. É isso aí, a casa é bem bonita, bem legal. É isso aí. Eu vou ficando por aqui. Sou o Zé Pilintra, acho que fala o nome dele. Sou o Zé Pilintra ali, ó. Isso aí, ali é a recepção. Aqui é o santuário, galera. Um lugar muito legal, um lugar muito bonito, um lugar muito top para visitar, fazer suas orações, suas preces. É isso aí. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, espero que tenham curtido. Lembrando, se inscreve no nosso canal, deixa o like, vai lá no Instagram deles também, é Santuário de Terra Roxa. E também se inscreve no canal deles lá no YouTube também, que eles também estão postando vídeo direto lá. Também tem a rádio. Só procurar esse Santuário de Terra Roxa e Baluanê que você vai encontrar, beleza? Aqui fica também, ó. Eles têm as redes sociais deles, ó. Vendo, ó. Instagram, Facebook, YouTube, igual o nosso lá também. Tem todas as coisas aqui. Beleza? Então é isso aí, galera. Espero que tenham gostado. Se inscreve no canal, deixa o like, compartilha, comenta. Tamo junto e fui!